Mostram as cores do time. E para ver de perto o verde do Palmeiras, 300 torcedores vêm de São Paulo. 9 horas de viagem. Em campo, o principal duelo é entre o atacante Rodrigo e o goleiro Sérgio. O palmeirense não deixa passar nada. E conta com a sorte quando Rodrigo acerta o travessão. Aos 46 minutos do primeiro tempo, surge uma falta para o seu. E Adriano no meio do caminho. A bola bate no zagueiro e engana o goleiro Fabiano. 1 a 0 Palmeiras. No segundo tempo, o América tenta. Mas de novo, para no goleiro Sérgio, que volta a mostrar sorte. O castigo dos mineiros vem no chute de Daniel, de fora da área. 2 a 0 Palmeiras. Festa para a barulhenta torcida palmeirense. Torcida que ainda vê grandes defesas de Sérgio. Um chute de Correia na trave. E o gol de Anselmo para fechar o placar. 3 a 0. Com os 3 gols, o Palmeiras passa a ter o melhor ataque da Série B do Brasileirão. Marcou 22 vezes. Mas quem sai de campo como herói é o goleiro Sérgio, que não deu chances ao América. Graças a Deus, a gente que trabalhou bastante, a trava ajudou. Sorte da torcida do Palmeiras, que volta para casa sem perder a viagem.